Vamos começar aqui o chapisco. A gente vai chapiscar esse muro aqui todo. Vai chapiscar ele todo. E acompanhe nossos vídeos aí. Quem não for inscrito, se inscreva no canal e já deixe seu like para nos fortalecer. Mãos à obra. Beba muita água, beba muita água. Esse é o resultado do muro, é chapiscado com a massa feita no batedor de argamassa, com a furadeira. Olha só, professor, aqui, o resultado fica muito bom. Agora é só começar o reboco. Eu agradeço aí a participação de vocês por assistir os nossos vídeos. Peço a vocês que compartilhem os nossos vídeos, se inscreva se ainda não for inscrito, deixe seu joinha, comente no vídeo. Eu quero agradecer a cada um de vocês que está participando do nosso canal. Deus abençoe a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado.